Final do campeonato de veteranos, como a gente já entrevistou um dos grandes jogadores da Paraíba, Zinho. Eu vou trazer para vocês aqui um dos maiores atletas de futebol society de salão, Bozó. Bozó, satisfação falar com você e parabéns pelo título. É um prazer a gente falar com vocês. Fizemos um trabalho bacana, a equipe estava focada no jogo e conseguimos o principal, que era ser campeão. A equipe em si jogou unidas e assim a gente, graças a Deus, chegamos a essa final e conseguimos levantar esse troféu aí. Valeu. Valeu, Bozó, tá de parabéns você e toda a equipe do DJC. Esse é um dos grandes jogadores de futebol, não só de Barra de Santa Rosa, como valeu, da região. Irmão. Parabéns, Bozó, por valeu. Mais um título. Valeu, Barra te agradece. Valeu, cara.